No vídeo de hoje você vai conferir a terceira parte da nossa série sobre músicas que são regravações e você provavelmente não sabia. E nesse episódio eu vou te mostrar mais 7 canções que vão te surpreender. Este é o canal K-Star Hits. Seja bem-vindo e se prepara que o vídeo vai começar. I feel good. I knew that I would now. Quando a gente fala de I Got You, é impossível não lembrar de James Brown. Lançada em 1965, ela não só se tornou o maior sucesso comercial da sua carreira, como também uma das canções mais influentes da história da música americana, sendo uma das grandes responsáveis por popularizar o funk ao redor do mundo. Mas o que muita gente não sabe é que I Got You foi desenvolvida a partir de uma canção escrita anteriormente pelo próprio James Brown, chamada I Found You. Essa primeira versão foi gravada em 1962 por Yvonne Fair, que na época era a cantora de apoio de Brown. Mas o sucesso só aconteceu quando James Brown reescreveu parte da letra e regravou a música com um ritmo mais acelerado e seu estilo vocal inconfundível. Assim, I Found You renasceu como I Got You, se transformando em um dos maiores hits de todos os tempos. I Got You não foi apenas um sucesso de crítica, mas também um fenômeno nas paradas musicais e a canção mais bem-sucedida da carreira de James Brown. Além do sucesso comercial, tornou-se um ícone cultural, aparecendo em diversos filmes, seriados, comerciais, programas de TV e vídeos de susto. Em 2013, a canção foi incluída no Hall da Fama do Grammy e até hoje é presença garantida em listas das maiores canções de todos os tempos, como a da Rolling Stone. A cantora e atriz americana Tina Turner lançou The Best em 1989 e a transformou em um dos seus maiores sucessos. A canção faz parte do álbum Foreign Affair, que marcou uma fase de renovação na carreira de Tina, consolidando ainda mais seu status global. A história de The Best começa um ano antes, em 1988, quando foi gravada a primeira vez pela cantora galesa Bonnie Tyler para o seu álbum Hide Your Horror. A canção foi escrita pela talentosa dupla Mike Chapman e Holly Knight, e apesar de ter recebido boas críticas, não teve sucesso comercial. A versão de Tina Turner trouxe algumas alterações nos arranjos e na letra, além de incluir um solo de saxofone tocado por Edgar Winter, que se tornou uma das marcas registradas da canção. Em 1992, Tina regravou The Best em dueto com o cantor australiano Jimmy Barnes para promover a Liga de Rugby da Austrália. A
Além do impacto cultural, a versão de Tina Turner foi um enorme sucesso comercial. A canção chegou ao top 5 no Reino Unido, atingiu a 15ª posição na Billboard e foi um grande sucesso na Austrália, onde se tornou platina. Em vários países europeus, incluindo a Alemanha e a Suécia, a música também ficou entre as mais tocadas da época. Seja em trilhas sonoras, comerciais ou estádios de futebol, The Best continua sendo um clássico atemporal, associado à resiliência, autoestima e celebração, e amplamente reconhecido em todo o mundo. I am sailing home again, across the sea. Sailing, lançada em 1975, é uma das músicas mais icônicas do cantor e compositor britânico Rod Stewart. Ela faz parte do álbum Atlantic Crossing, que marcou não só sua mudança para os Estados Unidos, mas também um novo direcionamento em sua carreira. A canção refletia não apenas a travessia literal, mas também uma transição emocional e artística de Stewart. We are sailing home again, across the sea. A canção foi composta por Gavin Sunderland, que junto com seu irmão Ian formavam a dupla escocesa de Sunderland Brothers. A primeira gravação foi feita pela própria dupla em 1972, mas não chegou a fazer sucesso. Embora muitos interpretem Sailing como uma canção romântica, Gavin revelou que a música é, na verdade, uma metáfora sobre a jornada espiritual e a vontade de se reconectar com algo maior. Ao longo dos anos, Sailing foi regravada por artistas de diferentes estilos musicais, surgindo assim versões que vão do instrumental até o rock. A versão de Rod Stewart chegou ao top 10 em diversos países, mas um fato curioso é que a música alcançou apenas a posição 58 na lista da Billboard, apesar da grande popularidade de Stewart nos Estados Unidos. Já no Reino Unido foi um sucesso absoluto, liderou as paradas musicais em setembro de 1975, permanecendo em primeiro lugar por 4 semanas consecutivas. Um ano depois, o single voltou ao top 10 britânico depois de ser usado como tema de uma série de documentários da BBC chamada Sailor, que narrava a vida a bordo de um porta-aviões da Marinha Real Britânica. I am flying like a bird. O primeiro videoclipe de Sailing foi gravado em 1975 no porto de Dublin, mas em 1978 Rod Stewart filmou uma nova versão, desta vez no porto de Nova York. E aqui vai uma curiosidade histórica. Esse clipe foi um dos primeiros a ser exibido na MTV no dia de sua estreia, em 1º de agosto de 1981. Lançada em 1987 pela banda Heart, Alone é uma das power ballads mais inesquecíveis dos anos 80. O que fez essa música estourar mundialmente foi a interpretação intensa das irmãs Anne e Nancy Wilson, além do arranjo explosivo que misturou rock com emoção pura. Mas essa canção não surgiu com Heart. Na verdade, ela foi escrita pela dupla de compositores Billy Steinberg e Tom Kelly, que também criaram outros grandes sucessos dos anos 80.
see your true colors shining through. A virgin touched for the very first time. This is burning an eternal flame. E foram eles mesmos, com o nome de I-10, os primeiros a gravar Alone em 1983. A versão do Heart é diferente da original em muitos aspectos, como na produção, na dinâmica vocal e nos arranjos, mas o produtor da banda, Ron Nevison, foi além e também fez 2 modificações cruciais no refrão. Ele alterou a primeira frase e repetiu a última, o que deu à música uma carga dramática e emocional ainda mais intensa. Alone teve uma regravação antes da do Heart, apresentada em uma série de TV de 1984 chamada Dreams, cantada por Valerie Stevenson e John Stamos. Sim, ele mesmo, o tio Jesse de 3 é Demais. Em 2007, Celine Dion regravou Alone, trazendo um estilo mais pop e arranjos orquestrais. I hear the ticking of the clock. I can hear the room spin. Till now, I always got by on my own. How do I get you alone? Alone foi uma das músicas que ajudaram a redefinir a imagem do Heart nos anos 80. A banda, que começou nos anos 70 com um som mais voltado para o folk e o hard rock, adotou uma sonoridade mais complexa e voltada para o rock de arena, o que garantiu uma nova geração de fãs. A música ficou 3 semanas consecutivas em primeiro lugar na lista da Billboard e alcançou o top 10 em diversos países como Canadá, Reino Unido e Noruega. O impacto global de Alone consolidou o Heart como uma das bandas de rock mais importantes dos anos 80. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. Se tem uma música que captura a grandiosidade e o espírito de Nova York, essa com certeza é Theme from New York, New York. Lançada em 1980, ela se tornou uma das canções assinatura do cantor americano Frank Sinatra, que com sua interpretação cheia de elegância e grandiosidade, a transformou em um verdadeiro hino, especialmente para os nova-iorquinos. A música passou a ser tocada em eventos importantes, como nos jogos do New York Yankees e nas celebrações de Ano Novo da Times Square. Theme from New York, New York foi feita pelo compositor John Kander e o letrista Fred Ebb, uma dupla lendária, conhecidos por produzirem grandes clássicos para Broadway. A gravação original foi feita pela cantora e atriz Liza Minnelli em 1977 para o filme New York, New York, dirigido por Martin Scorsese e estrelado por Robert De Niro e pela própria Liza, que interpreta a canção como parte de um grandioso número musical. A música chegou a ser indicada ao Globo de Ouro e em 2004 foi classificada em 31º lugar na lista das 100 melhores canções do cinema americano. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it
New York. A versão de Frank Sinatra alcançou a posição 32 na lista da Billboard, sendo seu último sucesso a estar entre as 40 mais tocadas. Além disso, a canção lhe rendeu as indicações ao Grammy nas categorias de Melhor Performance Vocal Pop Masculina e Gravação do Ano, e o Grammy também a incluiu no seu Hall da Fama em 2013. Embora suas versões sejam bem diferentes, Sinatra e Liza Minnelli chegaram a cantar a música juntos ao vivo algumas vezes. New York, New York. Can't forget this evening, no, you're Without é uma emocionante balada de amor e perda que marcou profundamente a carreira da cantora, compositora, produtora musical e atriz americana Mariah Carey. Lançada em 1994 como parte de seu terceiro álbum de estúdio, a canção rapidamente se tornou um grande sucesso, em particular na Europa, onde alcançou o topo das paradas em mais de 10 países. Já nos Estados Unidos, atingiu o terceiro lugar. A gravação de Mariah Carey foi baseada na versão de 1971 do cantor americano Harry Nilsson, que, ao contrário do que muita gente pensa, não foi o primeiro a gravar Without You. No, I can't forget this evening, New York. Can't live, living is without you. A música foi originalmente gravada pela banda britânica Badfinger, escrita pelos membros Pete Ham e Tom Evans e lançada em 1970 no álbum No Dice. Curiosamente, a banda não imaginava que Without You se tornaria tão icônica, tanto que na época era apenas mais uma faixa do álbum. Well, I can't forget this evening and your face. I can't live if living is without you. Mariah Carey e Harry Nilsson não foram os únicos a regravar Without You. I can't live if living is without you. Can't give, can't give anymore. Harry Nilsson foi o responsável por fazer Without You ser conhecida mundialmente. Com uma interpretação emotiva e arranjos orquestrais grandiosos, ele transformou a música em um grande sucesso. A canção ficou 4 semanas no topo da Billboard e ele também ganhou um Grammy de melhor performance vocal pop masculina graças a essa gravação. Mariah Carey manteve a essência emocional da versão de Nilsson, mas adaptou a música ao seu estilo vocal, com notas altas impecáveis e uma interpretação intensa. Wise men say only fools rush in. Can't Help Fall in Love é uma das canções mais marcantes de Elvis Presley e um dos maiores clássicos da música romântica. Ela foi escrita especialmente para a trilha sonora do filme Blue Hawaii, de 1961, estrelado pelo rei do rock. Os compositores queriam uma balada romântica que se destacasse no repertório de Elvis e que refletisse o tom romântico e tropical do filme. A simplicidade e a emoção direta da canção fizeram dela um encaixe perfeito para o projeto. You can't help falling in love with you. Você deve estar se perguntando, como essa música é uma regravação se ela foi feita para o filme Blue Hawaii? E você está certo, Elvis foi o primeiro a gravar a música como a conhecemos hoje, mas ela não é 100% original. Can't Help Fall in Love foi inspirada em uma peça clássica francesa chamada Plaisir d'amour, escrita em 1784 por Jean-Paul-Édith Martigny. A adaptação moderna foi feita por Hugo Peretti, Luigi Creatore e George David Wise, que preservaram a melodia, mas a letra e o arranjo são completamente
Essa mistura do clássico com o moderno deu tão certo e fez tanto sucesso que não demorou muito para surgirem inúmeras novas versões dessa canção. Wise men say But I can't help Falling in love with you. shall I stay? Be a thing. if I can't help falling in love, falling in love, falling in love. Mesmo com o passar do tempo, a magia de Can't Help Fall in Love permanece viva, sempre ganhando novas vozes e versões. Like a river flows To the sea, so it goes. some things are meant to be so. Take my hand. Take my whole life too. For I can't help Falling in love. Mas sem dúvida a versão que ficou mais conhecida é a da banda britânica UB40, lançada em 1993. A música foi um fenômeno mundial, alcançando o primeiro lugar em 11 países, incluindo Estados Unidos, Reino Unido e Nova Zelândia, onde foi o single mais tocado do ano. Mas nenhuma versão superou a de Elvis Presley. Sua voz profunda e suave, unida a uma melodia clássica, fez de Can't Help Fall in Love um verdadeiro marco. Foi uma das canções mais tocadas de sua época, alcançando o segundo lugar na Billboard e o primeiro no Reino Unido, e até hoje continua sendo uma das declarações de amor mais belas já transformadas em música. Qual dessas músicas você já sabia que era uma regravação? Deixe aqui nos comentários. E se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like e compartilha com seus amigos. Bom, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!